chegaram aonde chegaram porque Deus investiu neles, o ministério investiu neles, Deus encheu eles, capacitou eles, mas eles não conseguiram ir avante por falta disto que o apóstolo Paulo está falando para Timóteo. Primeiro, passo importantíssimo para nós alinharmos os nossos vagões no trilho do Espírito Santo é chamado de propósito. Paulo diz para Timóteo, por este motivo, por este propósito, por esta causa, aleluia. Eu vejo Paulo tentando abrir a tampa do vaso chamado Timóteo e enchê-lo dos propósitos divinos. Porque a adolescência, a juventude são grandes pontos de interrogações da nossa existência. Quem passa por esta etapa da vida privilegiada que é ser jovem, ser adolescente na casa de Deus, diz a ciência que é na adolescência que se descobre, que se faz as grandes descobertas, que nós vamos entender um pouco da nossa existência, que nós temos dentro de nós os grandes pontos de interrogação, mas também é nesta etapa da nossa história que nós precisamos entender que nada é por acaso. Dizia Salomão que debaixo do sol tudo há um propósito, e para este propósito tudo há um tempo determinado para este propósito. E ele diz que há propósito para todas as causas de baixo do sol, que Deus tem propósito. O sol não nasce por acaso e vai ao seu esconderijo por acaso, não. Tudo é um propósito definido, tudo Deus definiu com propósito. A nossa existência, nós não viemos ao mundo por uma mera acontecimento do acaso. Nós viemos à existência com propósito divino. Deus escreveu, segundo o Salmo 139, o salmista disse que antes de nós, no nosso estágio informe ainda, Deus já escreveu um livro a respeito de nós. Deus já escreveu a nossa existência. Quando nós nos acordarmos, o salmista está dizendo, quando nós descobrirmos, recebemos a revelação, quando nós despertarmos e atentarmos para esta onipotência, potência, onipresença, onisciência divina, nós vamos entender que Deus fez tudo demarcado, nosso nascer, nossa existência está pautado nas linhas da história, e que Deus tem algo grandioso na vida de cada um de nós, e nós precisamos entender isto. Aleluia. A propósito definido para todas as coisas. As pessoas que entendem estes interim divinos, estas preciosidades autênticas do Criador, eles descobrem, eu coloquei aqui, eu rascunhei aqui, quanto mais cedo nós descobrirmos e nos conhecemos e nós nos apresentarmos a nós mesmos, quanto mais cedo nós exercitarmos a chamada e a vocação, mais cedo nós alcançaremos os ideais divinos na nossa vida, e nós não deixaremos brecha para Satanás entrar e tirar os propósitos divinos na nossa causa e na nossa vida. Já preciso dizer, feliz é o pai que tem um filho que tem propósito dentro de casa. Já quero dizer de passagem aqui que feliz é o filho que tem, cujos pais, propósito também. Eu quero dizer aqui que propósito é tão grande. Feliz é o pastor que tem uma igreja que tem propósito com Deus. Feliz é uma igreja que tem propósito com uma igreja que tem um pastor que tem propósito com Deus. Feliz é um marido que tem uma esposa que tem propósito, causa, motivo, razão com Deus. Feliz é a mulher que, cujo esposo, ele tem um negócio com Deus, um propósito com Deus, uma causa com Deus, um motivo com Deus. Aleluia. Oh, glória a Deus. A Bíblia diz, oh, glória a Deus, que alguns que eles deixaram sua causa, seu propósito, cruzaram os braços, não buscaram entender os motivos, as causas, as razões, eles pereceram, eles desviaram totalmente dos princípios de Deus na sua vida. A Bíblia vai falar em Juízes capítulo 17, 7, de um jovem belemita, e quando se fala jovem belemita, é um dos levitas
que ajuda na ornamentação da casa de Deus, do tabernáculo, no desmonte da tenda, no transporte da tenda, nos cultos, na liturgia, na organização dos móveis do templo. E este levita, com tantos propósitos de Deus na sua vida, com tanta chamada, com tantos privilégios, nascer em Belém, na casa de pão, nascer na tribo de Levi, para ser um dos sacerdotes, um dos companheiros, um dos auxiliadores da obra de Deus, para estar ali presente no culto, nas liturgias, a Bíblia diz que ele sai de Belém de Judá para buscar comodidade. Não será isto a busca desenfreada da humanidade de então e de todos os homens, de todas as épocas que querem comodidade? Todos os homens permeia dentro dele um espírito de acomodação, que quer ficar no canto, num recluso, ficar sossegado, sem envolvimento, sem causa, sem razão, sem motivo, sem ocupar-se. E a Bíblia diz que este jovem belemita, com tais talentos, com tamanha chamada, ele cai na mão de Mica, um dos maiores feiticeiros da Mesopotâmia. Ganha um salário, fica ali na casa de Mica, onde tinha vários grandes deuses terrenos feitos pelas mãos humanas. O fim deste jovem belemita é um fim trágico, por deixar o Deus verdadeiro que tem propósito, pelo um Deus morto, que não há causa, que não há propósito, por deixar um Deus de vida, pelo um Deus feito pelas mãos humanas, por causas mortais, por causas que não existem, por pensamentos humanos, por causas que desvanecem, ele recebe um salário. E meus irmãos, pasme os senhores, que sempre é assim. Satanás, ele paga caro para tirar você dos propósitos de Deus. Ele investe pesado quando nós mesmos não temos recursos suficientes para investir em recursos na nossa família, nossos filhos. Mas o mundo tem, eles pagam caríssimo para investir em causas que não levam a nada, fictício, passageiro. Mas esta noite há uma palavra, a palavra de Deus ecoando neste templo: não venda o teu chamado, não venda a tua fé, não venda a tua vocação, não venda o propósito que Deus tem contigo, não negocie por prato alguma. Faça, aleluia, um voto de esta noite, aleluia, crer no Senhor e abraçar o chamado de Deus na tua vida. Meu Deus. E muitos deles trocam às vezes até para um prato de lentilha, igual a Esaú. A primogenitura, o chamado e outras coisas, eles vão negociando pela estrada fora, por falta de motivo. A Bíblia diz, e eu gosto do capítulo 16 de 2 Samuel, versículo 29. Israel está passando um tempo terrível, de que o próprio rei é um rei sem causa, sem propósito, sem motivo, sem razão. Sua chamada já dá quando ele está escondido. Ele lida, sua lida é com jumenta. Imagine os senhores, um homem deste foi o primeiro rei de Israel. E a Bíblia diz que ele tem alguns desvios tão grandes, por falta de propósito, de motivo, de causa. E agora ele está numa guerra que precisava ter causa, motivo, razão, propósito, comunhão e ocupação e intimidade com o Criador para vencer tal guerra. Porque o antagônico que está lhe opondo é um dos maiores gigantes daquela terra. E a Bíblia diz que Jessé tem 8 filhos. 7 dos quais estão na guerra, aliás, 6 dos quais estão na guerra, o 7º está em casa. E a Bíblia diz que este 7º é Davi, pequenininho, adolescente, rapaz tenra idade, e os seus 6 irmãos mais velhos estão lá, sem causa, sem motivo, sem razão, acuados, amedrontados, escondidos.
E Jessé chama Davi e diz: vai buscar notícia da guerra dos meus filhos, de Saul, da arca, do exército. E Davi parte, propositado, cheio de negócio com Deus, cheio da graça do Senhor, experiência única de um jovem matador de leão e de urso. Aleluia! E a Bíblia diz que ele chega lá e recebe o seu irmão, recebe ele com as tais palavras: eu sei a presunção do teu coração, eu sei o que tu vieste fazer aqui. E ele olhou para o seu irmão no versículo 29 e diz: porventura eu não tenho razão para estar aqui? Aleluia. Em outras palavras, está dizendo: se você está aqui nesta guerra desmotivado, eu não estou. Se você veio para aqui sem razão, eu não vim sem razão. Se você está nesta guerra aqui sem propósito, eu não estou sem propósito. E ele já mandou avisar a Saul, porque ele já ouviu o gigante gritando, e 40 dias e 40 noites, Israel está lá, sendo amedrontado, sendo confrontado, e ele perguntava: não há um dentro de vós para guerrear comigo? E não existia, porque aonde há falência de propósito, não há guerreiro, não há gente de fé, não há ação divina, não há comunhão com o Eterno. Mas ali tinha um vocacionado, cheio do Espírito Santo, que Samuel tinha ungido ele dentro dos seus irmãos, e estava ali cheio de propósito, porque quem tem unção tem propósito, quem tem chamada tem causa, tem motivo, tem razão. E ele disse: vá, avisa Saul, aleluia, que eu, o menor da casa de meu pai, eu vou confrontar, eu vou para a guerra, eu vou guerrear com este gigante. Isso é ter propósito. Quem tem propósito, ele não apenas vai buscar notícia, ele vai para guerrear. Quem tem propósito não apenas ouve uma notícia, ele se dispõe para entrar na luta. Quem tem propósito não fica alheio se escondendo, ele chega a ver o problema e diz: eu vou entrar nesta causa, e o Senhor dos Exércitos entrará comigo e me dará este gigante nas minhas mãos. Aleluia. Oh, glória a Deus. Eu ouvi em uma das reuniões, algum tempo passado, um senhor dizendo assim, um do ministério disse a seguinte palavra: infelizmente, no passado, eu não consegui formar minha família, porque a igreja meio que fechou as portas. Meio que nós tratamos com rudez os nossos filhos. Nós trouxemos debaixo de uma escravidão. Se fosse hoje, eu tinha ganhado a minha família. Os meus filhos estariam no ministério. Eu pensei comigo, somei nos meus botões. Eu disse para mim mesmo: não adianta aquele tempo que ele está reclamando e o tempo de hoje. O que adianta é ter propósito com Deus. Aleluia. O que adianta é ter causa com Deus. O que adianta é ter motivo com Deus. Eu fui um jovem que eu cuidava do papai e da mamãe, pagava aluguel. Trabalhava para cuidar do papai e da mamãe. Não tinha dinheiro para comprar um saco de pipoca nem para namorada, se eu quisesse namorar. Desde cedo, batalhando, lutando, trabalhando. Mas eu tinha jovens amigos meus que os pais davam tudo para eles. Era moto, era carro para ir ao culto, dava as melhores roupas, eles tinham condições de estudar. Não vejo nenhum deles na igreja, mas eu tinha causa com Deus. Eu trabalhava na Portinari, eu levantava 4 horas da manhã para ir para o serviço e orava 1 hora antes, 30 minutos. Eu era jovem, com 16, 17 anos de idade, porque eu tinha causa com Deus. Não adianta nem você dar ou você tirar do seu filho. O que você precisa é fazer o que Paulo está fazendo aqui. Tentar que ele descubra um propósito, uma causa, uma razão. Eu vou muito mais além. Eu e você, barbados, homens de caráter grandes e formados de família. Se nós não tivermos propósito com Deus, nós somos uma presa fácil para Satanás. Porque o provérbio, o adágio popular diz que cabeça vazia é...
E Jesus disse no capítulo 10 de Lucas que o homem descia de Jerusalém para Jericó e caiu na mão dos malfeitores que, espancando, o deixaram meio morto. E lá vinha um levita, ocasionalmente. Ocasionalmente fala de pessoas sem propósito, sem causa, sem razão. Tem nome, mas não tem causa. Tem posição, mas não tem compaixão. Do mesmo modo, vinha um sacerdote que, passando, ocasionalmente, do mesmo modo, passaram de largo. Irmãos, esta vida aqui não foi feita para nós passarmos de largo. Esta vida aqui foi feita para nós nos envolvermos. Deus nos trouxe essa existência para nós vivermos agregado, envolvido. Não adianta você pensar no oásis, numa ilha, num recanto, num canto. Porque volta e meia eu até penso também, dá vontade de qualquer dia desse, pegar meu jet ski, colocar atrás da minha Hilux e em cima da carrocinha, e ir lá para a minha casa de veraneio, na praia, na ilha, e ficar lá para sempre, desfrutando. Sabe por que eu não faço isso? Porque eu não tenho e nem quero ter. O dia que eu tiver, quem sabe eu perco os propósitos. Deus me chamou para ser assim, pregador da palavra, e eu sou agradecido a Deus, e Deus vai me confirmar os meus passos, minha chamada. Não adianta você querer viver aquilo que Deus não colocou na sua existência. Olhe para o alto esta noite e diga: eu quero me envolver com os propósitos de Deus na minha história e na minha vida. Este mundo fictício, ilusório, que o mundo apresenta, esta vida fácil, não existe. Aqui é luta, trabalho. Eclesiastes diz que é enfado, canseira, fadiga, aflição de espírito. 37 vezes ele diz aflição de espírito debaixo do sol. E o mal domina, o forte pega o fraco e exerce autoridade sobre ele. O rico domina o pobre, segundo Salomão diz em Eclesiastes. Mas isto, ele diz que está limitado quanto ao tempo e espaço. Ele está dizendo, debaixo do sol, e existe tempo, vai acabar este tempo. Porque acima do sol tem um Deus que reina, tem um Deus que exalta, tem um Deus que olha para os corações dos aflitos, tem um Deus que muda a circunstância, tem um Deus que abençoa aquele que se aproxima dele. E o fim de é, teme a Deus, guarda os seus mandamentos e serás abençoado e confirmado na terra. Este é o propósito de Deus. Aleluia. Gosto do livro de Daniel, já vou finalizar. Eu tinha mais dois passos aqui, nem entrei. Que luta, né? O Daniel diz que chegou em Babilônia com uma nação inteirinha sem propósito. E Deus leva eles para Babilônia com propósito. E Daniel chega lá no versículo 8, capítulo 1, diz a Bíblia: assentou Daniel de não se contaminar com os manjares de Babilônia. E o versículo 9 diz: e Deus assinou embaixo, deu graça para Daniel diante dos eunucos de Babilônia. Quando Deus vê que alguém faz um propósito com ele, Deus carimba, assina embaixo, reconhece, autentica e diz: estou contigo. Intentaram contra Daniel, levantaram leis, forjaram, manipularam, conspiraram com Daniel. Colocaram ele na cova dos leões, e o rei vem pelo amanhecer e diz: Daniel, dar-se-ia acaso. Na vida desses monarcas, tudo é o acaso. Dar-se-ia acaso que o Deus que tu serve pode te livrar disso aqui. Não tem acaso, rei. Aqui vive para sempre, aqui vive para sempre. Aqui vive para sempre, aqui vive para sempre. O Lamachura mandarai. O glória a Deus. Bendito é o Cordeiro de Deus para sempre. Paulo está dizendo para Timóteo: tenhas propósito. Por este motivo, por esta causa, por esta razão, Paulo chegava a dizer para ele: por esta causa eu padeço, eu apanho, estou preso, eu sofro, estou com um pescoço em cima do cepo, logo vou perder a vida terrena, mas eu combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Levanta, desperta, acorda, faz jus a tua vocação, teu chamado. Oh, maravilha de Deus. Deus esta noite está dizendo para você: eu tenho uma vocação, um chamado. Amado, desperta, acorda, levanta, lembra-te, medita, ocupa a tua mente com as coisas de Deus, e Deus vai colocar a tua vida nos trilhos do Espírito Santo.
Eu não estou pregando para uma massa falida que esta noite. Eu estou pregando para professores, para médicos que estão sentados na minha frente. Eu estou pregando aqui para advogados que estão sentados aqui à minha frente. Eu estou pregando aqui esta noite para cantoras, cantores, pregadores, pastores, que é o dia de hoje que Deus está falando contigo. Eu estou formando vocês. Eu estou despertando em vocês. Deus não vai dar, Deus já deu para vocês. Está aí dentro de você, cada um de você. É algo que Deus investiu, Deus colocou, aleluia. Que coisa maravilhosa. Diz que Abraão Lincoln está vendo um rapaz, um escultor, trabalhar numa grande árvore que à frente da sua casa. Ele cresceu brincando em cima daquela árvore. O escultor chega com uma autorização a trabalhar naquela árvore grossa, já velha, com seus nós, com suas cascas. E o Abraão Lincoln ainda na adolescência vai olhando. E alguns dias ele acompanhou e disse, o que vai sair daí? E chegou um tempo determinado, ele gritou. Disse, puxa vida, brinquei a vida inteira em cima desta árvore. E não sabia que este homem estava aí dentro desta árvore, este homem que você está fazendo. Às vezes nem o papai nem a mamãe conhece o filho que tem. Sim, senhores. Mas o Espírito Santo está com o formãozinho e com o martelo da palavra. Está tirando os nós e as cascas. As torturas que existem nos nossos filhos, nossos adolescentes. E aquele que você nunca imaginou, nunca investiu. Deus tem um projeto. Deus tem um homem de Deus, uma mulher de Deus dentro deste jovem. Quando aceitei a Jesus com 18 anos de idade, voltei para a igreja que sou filho de crente. Eu lembro que eu entrei na igreja um dia para pregar na cidade de Araranguá. Estava chovendo, fui para debaixo da marquise da igreja. E encontrou-me um moço que me conhecia antes de eu estar na igreja. E disse, rapaz, que bom te ver. Você está aqui hoje, o que você veio fazer? Disse, eu vim participar do trabalho de circulação das irmãs. E aí ele... Ah, que bom, fica conosco aqui. Eu era convidado para pregar a palavra de Deus no Círculo de Oração das Irmãs naquela noite, um congresso. E eu não falei para ele. Quando ele deu uns 4 passos para dentro da igreja assim, ele parou e voltou. Disse, pois é, estão anunciando aí que é um tal de Eliseu que vai pregar aqui. Não é você, né? Já o não é, já me deu um negócio, né? Eu disse para ele, é eu. Irmãos, ele baixou a cabeça e fez assim, ó. Porque ele conhecia o velho tronco Eliseu, cheio de nó, de casca. Mas não conhecia o novo Eliseu. Ele tocava no conjunto de uma família tradicional de Araranguá. Ele foi um dos que Jesus batizou no Espírito Santo aquela noite. E ele me abraçava e jogava para cima. Ele disse, rapaz, quem diria? Você não é mais aquele Eliseu que eu conheci. Você é outro, rapaz. Você é outro. Oh, aleluia. Quem te vê você na casca. Vê você cheio de nó esta noite. Não está vendo o que Deus está planejando. O que Deus fez. O verdadeiro homem, a verdadeira mulher. Deus está revelando. Deus está construindo. Deus está formando. E se você tiver propósito, faz o que Paulo está dizendo. Lembra-te, Paulo está dizendo para ele ocupar a mente. Aleluia. Para Josué, Deus disse, indo com o povo, vai falando da palavra, sozinho, medita na palavra. Oh, glória a Deus. Deuteronômio capítulo 7, versículo 8, 9, 10. Quase todo em Deuteronômio, a chave bíblica é lembra-te do Senhor. A chave bíblica de Deuteronômio é lembra-te. Sabia que no Novo Testamento não existe nenhum livro para nós nos lembrar? Lá no Antigo Testamento ainda tinha um livro para eles lembrar de Deus. Era ler Deuteronômio, lembrava de Deus, lembrava da promessa. Lembrava da lei, lembrava do Mar Vermelho, lembrava do Jordão, lembrava de tudo. Deus quer sempre que nós estejamos ocupada a nossa mente com as coisas dele, com o projeto dele, com o propósito dele. No Novo Testamento, Deus entendeu que não adianta colocar, principalmente para o brasileiro que não gosta de ler. Não adianta colocar um livro.
Ele esquece. Aí Jesus disse: eu vou dar o meu espírito dentro de você e fará você lembrar de todas as coisas. Alamagashuria mandarai. Então, quanto mais cheio da graça do Espírito Santo de Deus, mais você vai ter comunhão e se lembrar que Deus, o Pai, o Espírito Santo está fazendo uma grande obra na tua vida. Paulo encerra dizendo: desperta, despertar é acordar, descobrir, conhecer. E eu finalizo esta noite dizendo para você que Deus quer fazer uma apresentação esta noite. Apresentar você para você mesmo. Aleluia. Você se conhece? Você sabe quem você é? Aleluia. Você já se descobriu? Já sabe o que Deus tem na sua história, na sua vida? Então você já está. Deus, se ainda não sabe, ainda está com um grande ponto de interrogação. O Senhor nosso Deus quer continuar apresentando você para você mesmo. Mas você não é este limitado que você imagina. Você não é este derrotado que o diabo apresenta para você. Porque o diabo conhece o teu nome, mas chama-te pelo teu pecado. Mas o teu Deus conhece o teu pecado e chama-te pelo teu nome esta noite. E te diz: filho meu, levanta-te, que eu quero te usar, te enviar. Assim te diz o teu Deus: levantamos, estamos de pé. Eu quero orar nesta noite. Aleluia. Eu quero que você dê um passo à frente esta noite e vim fazer causa, propósito, razão, motivo com Deus esta noite aqui. Aleluia. Deus tem uma causa, um propósito, um motivo. Deus tem uma razão muito especial e grandiosa na história de cada um de nós. E esta noite, você entendeu Deus falar com você? Você compreendeu? Então dá um passo de fé, vamos orar juntos aqui esta noite. Irmãos, o pior estágio que existe na vida do ser humano não tem causa. No Japão, 5% da juventude tiram a vida dos 18 aos 22 anos de idade por falta de causa, de motivo e de razão. Segundo os cientistas, a ciência está dizendo que se nós durarmos até o 2025, ou 2030, a humanidade, 40% dos homens sofrerão de depressão. E depressão o que é? Falta de motivação, de causa, de razão, de objetivo, de ocupação. Eles dizem que estar muito ocupado é estresse da vida. Nada. Você pode se estressar. Mas perder o propósito é o pior de todos. A causa, a razão, motivação. Aleluia. Eu quero orar aqui esta noite. Deus vai despertar você para você amar os teus estudos, se envolver com a tua faculdade, para você concluir aquilo que você começou, para você investir, acreditar que Deus está neste negócio. Aleluia. Uramashurikanda Mahai. Deus quer te envolver. Deus quer te dar uma ocupação, algo extraordinário e grandioso. Deus quer mostrar para você que você não é obra do acaso, que Deus tem um grande projeto da tua história e da tua vida. E Deus vai desvendar, desenrolar em nome de Jesus. Muito obrigado, pastor. Vamos orar. Aleluia, que bom eles vieram à frente. Estou vendo aqui jovens propositados. E nós, os barbados, como é que está o nosso propósito? Nós, os pais, nós, os obreiros, como é que está a nossa razão, nossa causa? Aleluia, aleluia. O glória a Deus, bendito é o Cordeiro de Deus. O capítulo 29 de Jeremias diz que eles estavam lá em Babilônia, todos desmotivados, a juventude, 10 mil jovens, adolescentes. E Jeremias manda uma grande carta de Deus para eles, dizendo: crescei, multiplicai, plantai jardins, colhei, tomai mulheres para os vossos filhos,
andai, sonhai, orai pela cidade onde vocês estão, buscai a paz desta cidade. Deus está dizendo: eu não perdi o propósito com vocês, eu não vou desterrar e esquecer vocês aí, eu vou retornar, levantar.